Eu tô falando é com vocês. Quem estiver falando é um baita de um nóia. Ó, tá falando de você aí, ó. De mim uma ova, tá falando de você. Que mané de mim? Você que tem cara de nóia, mano. Oxi, tá tirando com a minha face? Tô tirando nada, nem botei ainda. Ah, não. E pode parar os dois agora. Pode parar nos dois de brigar agora, porque hoje nessa sala de aula é um dia especial. Porque hoje nós temos os trap na escola. Até que enfim, que é nós trap, porque não aguentava mais ouvir os MCs da outra sala lá. Dava pra ouvir daqui. Quem? Os MCs. Perguntou. Nada a ver, né? Não teve graça. Não, sabia. Mas enfim, turma, vamos começar a aula aqui então. Matuê, fez a lição de casa que eu te pedi? Espera. Atrasado de novo, Matuê. Por isso que as pessoas ficam dizendo de você por aí. Andam dizendo verdade, geral dizendo de você. Calado só sabe falar. Ah, é? Sério? Olha o que eu trouxe pra você. Não mude de assunto, mini. Só de raiva vou tirar um ponto do seu aqui da média aqui. Oxi, o que aconteceu? Oh, meu celular travou. O que passa no teu telefone é um vírus. Ei, palhaço, por que você tá rindo? Foi mal, Matuê. Tu é. Mano, tu é? Tu que é, tu que deixa? Ih, parei os dois agora. Tem uma pergunta pra fazer pra você, Matuê. Tu é. Tu é nada, pra mim é Matuê, pronto, acabou. Que foi agora? Nada não. Ah, acho bom. Matuê, você tá morando aonde agora? Morando na praia. Olha, que legal. E como é que anda o pessoal lá? A geral suave. Que bom então, né? Andei sabendo que a tua mãe agora é costureira. Será que ela costura umas roupas lá pra mim, pá? Ela te costura. Oxi, não é pra costurar eu, não. É pra costurar a roupa. Mas ela tem experiência em costura? Muita experiência, 10 anos de caminhada. Ah, então ela é boa já, né? Bastante anos de experiência. Falando em coisa antiga, oxi, como que o Serginho Malandro fala? Yeah. Acertou, miserável. Eu já tô ficando maluco. A gente cria, todo mundo copia. Isso já virou uma lambança. Silêncio. Mago, cadê você, mago? Que poção é essa que você jogou na minha boca? Olha, sinceramente, essas aulas tá ficando uma pior que a outra. Mago? Mago agora? Mago, cadê você, mago? Será que dá pra aparecer logo esse mago pra essa garota aí? Quem que é esse mago? Eu sou mago. Ah, é você o mago então? Olha aí, ó, pipoquinho, ó. O bendito tá aí agora. Mago, traz a poção. Não. A poção, mago. Trazer poção pra quê, pipoquinha? Eu vou ficar possuída! Olha, não disse que essa sala tá ficando cada vez pior, uma pior que a outra? Garoto, você tá pensando que é quem? Eu sou MC Pipoquinha, mas você pode me chamar de Pi. De Pi? É, Pi. Ó, olha, agora que eu não entendi mais nada, Pi por quê? De piranha, de pipoquinha, de piriguete, de Pi. Olha, depois dessa eu não sei nem o que eu vou falar. Dá bom dia, papi. Ô, oh, que mano, é bom dia? Dá o fora daqui que a sua voz já tá me irritando já, vai. Sidoca, vai dizer que veio o Paulo só pra pedir visão. E eu não vim pedir visão porque eu já tô enxergando bem. Nossa, já que você tá enxergando bem, né, o olho de coruja? Falei pra sala o que você sabe. Nunca vou falar de nada que eu não sei. Que foi agora? Me equivoquei. Que moleque burro, mano. Que você tá insinuando? Nada não, esquece. Ô, prof, o Sidoca sabe imitar o Serginho Malandro também. Ah, é? Como que o Serginho Malandro faz? Yeah. Olha. Parabéns! Agora vamos pro que importa mesmo, turma. Vamos ver se o Sidoca sabe soletrar. Eu vou escolher aqui duas palavras pra você soletrar, Sidoca. Mas você tem que soletrar devagar. E eu vou escrever pequeno. Porque já que você falou que tem visão, quero ver se tua visão é boa. Demorou, manda lá. Tá, vamos lá. Agora soleta pra mim essa frase aqui. Importante. Importante. Acertou! Agora vamos pra próxima palavra. Comecei a beijar aqui. Agora a soletra malote. Malote. Olha. Impressionante. Impressionante, né? O que foi agora? Acabei de falar seu metido. E você para de rir também. Turma, presta atenção aqui na aula agora. Ei, Pedro, o que você tá fazendo aí, hein? Não importa o que eu tô fazendo. Ai, não.
Importa sim, moleque. E aí, inclusive a diretora já tava falando de você pra mim hoje, hein? Vai ter sempre alguém falando. Não só a diretora, como os professores também estavam falando. Tá todo mundo comentando. Pra tu ver como que você tá na escola. Inclusive, tem até um cara querendo te reprovar de ano, hein? Quem é o cara? Olha, nem vou falar, mas eu torço pra que ele te reprove de ano, viu? Acho melhor cê ir na luta do que cê ficar me assistindo e me ignorando. Ah, é. Nossa, cheio de mimimi, você tem que ter mais amor, meu peixe. Oh, e se não começa também, porque eu tô no meu local de trabalho, dando aula e trabalhando. Você é trabalhador? Ela me perguntou se eu sou trabalhador, mas logo viu a tatuagem da aranha. Ah, logo vi, trabalhando. Você trabalha no quê? Eu já quis ser doutor, mas as coisas mudou. Queria ser é uma coisa, ser é outra. Eu queria ser astronauta, nem por isso eu fui pra lua. Ei, prof, fala, só não vai rir. Não vou rir. Não agora. Só queria falar que o Caveirinha ali sabe imitar o Serginho Malandro também. Ah, para, você tá zoando. Não, é sério, toda vez ele fica imitando lá pra nós no recreio. Ah, é? Caveirinha, como que o Serginho Malandro faz? Olha, que imita mesmo. Só falta dizer que imita o pose do Rodo agora. Oxi, que turma mais estranha, mano. Mas e aí, Caveirinha, que tênis que você tem em casa? Nike, Jordan. Olha, tá rico então. Era pra eu já tá rico, mas gasto em boot a metade do cash. Nossa, que moleque moscão. Ô, onde você vai? Eu vou lá fora. Se tu for, eu vou atrás de você e busco pela orelha. Quero ver tu me peitar. Olha, menino, não duvide de mim. Oxi, meu, que é isso agora? É o botão da camisa pra mostrar corrente. Ó, para de graça e me responde uma coisa. Que tipo de jogo você curte? Tipo GTA. É. GTA é massa. Cheiro de terra molhada. Não. Pera. O que que você tá fazendo nessa sala de aula dos MCs, Ana Castela? Mistura, montão com baile da gaiola. Mas você toca viola, não funk. Eu não entendi mais nada agora. Deixa tocar funk com moda de viola. Agora eu fiquei confuso. Nem sei mais o que você é. Pera. Eu não acredito que eu ouvi isso. Dá pra você repetir, fazendo um favor? A boiadeira virou maloqueira. Ó, turma, se a aula continuar nesse ritmo assim, eu vou parar de dar aula por hoje. Não para. Olha, eu não paro, não. Se me disser, que roupa é essa, na Castela? Vela, chapéu, manga larga. Nossa, gostei do look. Parece que se arrumou no escudo. Olha, turma, hoje eu quero estar passando uma prova pra vocês fazerem ainda hoje, até final. Oxi, pera aí, turma. Alô, quem é? É o safadão. Eu não acredito que você me ligou sentado aqui na minha frente. Covardia minha te ligar. Covardia mesmo, você tem algum problema? Inocência sua me atender. Ah, agora eu tenho culpa das suas palhaçadas. Me poupe, meu peixe. Quase que eu caio. Quase, Orochi, quase. Pessoal aqui ficou até sem jeito já. Pra deixar geral, mas a vontade apaga a luz. Oxi, que palhaçada é essa, Orochi? Sente essa luz aí, agora. Tá bom, professor, tá bom. Parei. Então, para menor. Quem que é você? Sou uma celebridade. E se tá bem com isso? Menor, te tá bem. Olha, não é querer falar nada, mas eu acho que a turma ali do lado te odeia. Me odeia, eu não ligo. É, tá certo, menor Totti. Turma, que dia que vocês querem que eu faça a prova de matemática? Tanto faz. Ah, é? Então vai ser amanhã. E aproveitando que você tá aí, Hungria, você já viu um ET? Um dia eu vi. Ah, é? E como que era? Era só um menino. O que que ele tava fazendo? Brincando com os amigos. Ué, você viu o ET? Ou te disseram isso aí? Ouvi dizer. Oh, então acho que não era o ET. Você deveria estar meio marolado vendo coisas por aí. Coisa que não tem nada a ver. Vivi, você anda me devendo ainda, hein? Ah, eu não te devo nada. Deve sim, inclusive você nem me responde mais as minhas mensagens. Desculpa não te responder, era final de semana. Hã? Ah, e como que você vai me pagar? Se eu ficar afim, eu vou te chamar. Ah, eu não quero mais também. E você para de rir se não quiser levar um tapão na orelha. Turma, deixa eu relaxar aqui.
Como eu sou a professora de vocês, eu tenho que dar conselhos bons pra vocês, certo? Então, eu comprei uma maquiagem de uma tal de Virgínia aí, só propaganda enganosa. Porque eu passei na cara, no outro dia eu acordei mais feia do que eu já era. Eu peço respeito com a minha família, com a minha Maria, com a minha Virgínia. Calma, cantor de trap nacional. Eu só fiz apenas um comentário, bravinho. É fácil chegar falando o que quer. Uai, sinceramente é bem fácil, porque é só abrir a boca. Respeito mamãe, a minha mulher. Para de mimimi, vai cantar sertanejo, vai. Eu só fiz um comentário. Tu não sabe, irmão, que um comentário escroto parte um coração. Ó, você me respeita porque eu tenho 46 anos, viu? Tu tem 46, mas pedi de profissão. Alô? Sim, tá aqui. Aham. Uhum. Sim, na sala. É? Não sabia. Ah. Nossa. Ah, entendi. Ó, Cauê. Tão falando de você aqui, ó. Já não ligo pro que falam. Olha. Tá achando que é o quê? Cada um que me aparece, presta atenção, Caio, onde você tá. Tá escrito aqui onde você tá. Tava escrito e eu não vi. Ah, é, capaz. Não me diga. Mas enfim, turma, vamos retomar a aula aqui agora. Porque agora eu. Para que te corta, vale, para que você pense que no mundo que defende vale mais seguir em frente, caminhando diferente. Sério, minha paciência tá no fim com vocês. O que que você disse, Ariel? O Ari disse o fria triste. Ah, e o que que eu disse, hein? Vocês vieram o que agora? Papagaio? Falando em papagaio, eu sei que não tem nada a ver com isso, mas... Daniel, você vai pro BBB? Eu só vou pro BBB na edição da minha mãe. Meu peixe, você vai é pra fazenda, isso sim. Ah, isso só pode ser piada. Não é piada. Piada é... Que me contaram que você deu uma carona pra uma professora ontem. Dentro do Renoclio. Esse mesmo. Verdade essa história? O que que aconteceu lá, hein? Conta pra mim. Fui tocar machiela, pegou na minha. Nossa! E como que fica isso agora? Século 21, a pergunta que fica. Que pergunta? O que tem tatuado no... Danita. Nossa, moleque, você tá ficando doido. Vem aqui agora. Quebrou. Ah, que delícia, século 21, uma pergunta que... Ah, logo vivo. Então, foi o que eu disse. O que que eu disse? Não existe. Você só sabe ficar rindo pra lá, rindo pra cá. Não responde. Tô parecendo o Roberto Carlos final de ano com esse negócio aqui. Vai. Caraca, tô ficando calvo. Ah não, moleque, chega, vem aqui agora.